Olá, gurias e gurizes, tudo bem? Eu quero deixar uma dica aqui. Eu sempre aplicava nas minhas clientes uma máscara que o modo de preparar ela é um pouquinho diferente, dá um pouco mais de trabalho. O modo de aplicar é super simples, mas com o mesmo tipo de máscara, mudando alguns ingredientes, eu posso tratar vários pontos do rosto, né? Por exemplo, o vídeo de hoje será para peles com tendência à acne, com oleosidade excessiva, principalmente poros dilatados. Então, essa máscara, ela é ótima para ser aplicada de uma, duas vezes na semana, normalmente, e ela vai tratar e muito os poros dilatados. Se vocês se identificarem com esse vídeo aqui, com o tipo de máscara, do jeitinho que eu vou preparar a máscara, vocês deixem aqui nos comentários por quê. O vídeo de hoje está sendo para poros, oleosidade, cravos, espinhas, ok. Mas eu posso trazer vídeos com o mesmo tipo de máscara, mas com outros ingredientes para tratar, por exemplo, sei, olheiras, ou para tratar rugas, para tratar a firmeza da pele, para devolver o viço da pele e assim por diante. A máscara de hoje, eu vou usar a clara do ovo e o chá verde, que são ingredientes mega simples que vocês estão cansados de ver aqui no vídeo, eu sei. Porém, o modo de preparo e aplicação vai fazer toda a diferença nessa máscara e é por isso que eu decidi trazer o primeiro vídeo desse tipo de vídeo, com ingredientes simples e bem tranquilo de serem usados na pele. Prepare bem antes, tipo uma hora antes do momento da tua aplicação. Ah, eu quero aplicar minha máscara, não sei, 10 horas da noite antes de dormir. Então eu preparo minha máscara por 9 horas, 8 e pouquinho, sabe? Eu vou usar aqui no momento folha de papel toalha, mas aí tu pode usar gaze, tu pode usar algum tecido fino que tu tem aí, tu já usa na pele. Então eu recortei o papel toalha quase aqui no tamanho do meu rosto, sem deixar a passagem dos olhos ou boca, somente um cortezinho ali no nariz para poder deixar de fora, né, que precisa respirar. Então eu cortei sem medidas mesmo, não tem problema que fique maior que o rosto, até melhor, então não precisa ter medidas. Aí eu vou colocar a minha folha de papel no prato. Dou umas pinceladas ali pela minha folha de clara. Deixo ela bem encharcadinha com a clara. Logo em seguida, eu coloco um pouquinho de pó de chá verde. O pó de chá verde que geralmente eu uso nas minhas misturinhas. Coloco ali em cima, tranquilo, e aí eu coloco no congelador. E lá vai ficar uma hora. Por isso que eu falei que é bom tu preparar essa máscara uma hora antes da tua aplicação. Deixou lá no congelador, porque vai deixar bem geladinho, aquele processo todo, e vai ser super maravilhoso pra pele. De novo, mosquitinho aqui. Gente, é de noite que eu tô gravando, então tá bem complicado. A luz chama os mosquitinhos. Mas enfim, eu não quero parar o vídeo não. Então chegou na hora de fazer tua máscara, tu vai fazer o seguinte: lava o rosto normal e esfolia a tua pele. Tu pode fazer uma misturinha de açúcar com mel para esfoliar a pele, desde que seja uma esfoliação bem abrasiva. Ou se tu tem já um esfoliante que tu usa, também pode usar ele, desde que ele seja abrasivo. Ou tu pode fazer um esfoliante com a farinha de arroz e a argila branca. Mistura com o teu sabonete mesmo, um pouquinho de cada, e esfolia a pele vai ficar bem avermelhada, bem irritada, mas é essa a intenção. Aí depois que esfoliou, retira com água e aí tu tá pronta para aplicar a máscara. Para aplicar, tu vai retirar o prato do congelador e vai deixar ali uns 3 minutinhos, 5 minutinhos paradinho até a clara desgrudar do prato para não ter perigo de rasgar o papel. Mas é só deixar ela paradinha que logo logo eu consigo lá e tirar o papel assim, sem grandes danos. Então eu tiro o papel e repouso sobre a pele. Somente isso. Posso colocar bem a mão nos olhos para fazer com que a máscara ela realmente abranja ali toda aquela região do olho, porque vai desintoxicar a região dos olhos, vai deixar um olhar mais branquinho, a pálpebra vai ficar mais clarinha, é tudo de bom essa máscara. E aí eu fico ali repousando. Seria bom se eu conseguisse ficar deitadinha enquanto eu tô com a máscara na pele, porque a pele vai deixar
eu receber melhor, né, essa máscara. Só que às vezes não tem como ficar deitada, então não tem problema. Fica sentadinha pra trás, com o rostinho assim pra cima. E ali tu vai ficar por 20 minutos. Gente, essa máscara, ela dá um up na pele na primeira aplicação. Ela é maravilhosa. Eu realmente gosto muito dessa técnica. Eu aplicava muito nas minhas clientes essa máscara. Aí eu fazia com pó de ouro, pó de rubi. E essa técnica de colocar no congelador dá super certo pra pele, principalmente no verão. Mas quem tem a pele mista, a seca, agora no inverno eu aconselho que não faça. Ou se deseja aplicar na pele, deixa 10 minutos, faça uma vez por semana, porque a pele pode ficar um tanto seca. A minha pele não resseca, então é tranquilo de fazer, seja inverno, seja verão, e eu adoro. Eu espero que eu tenha ajudado alguém com esse vídeo. Se o vídeo ficou com muito barulho de fundo, eu já peço desculpas, mas hoje eu tirei o dia um pouquinho mais para a noite para poder gravar, para poder fugir do barulho aqui da rua, mas mesmo assim não tem condições. Enfim, gente, muito obrigada pela companhia, um beijo pra vocês e até o próximo vídeo.